just lay back and let the big beat lead me. I never work a day in my life. I just lay back and let the big beat lead me. I never work a day in my life. I just lay back and let the big beat lead me. I never work a day in my life. Single jungle brother, no kids, no wife. 100,000 rounds for one man, that's many. But back where I come from, they ain't worth a penny. You got a lot of talent, but you fail to see. You pay for yours, I got mine for free. Play in the rain and don't get wet. Walk through the desert and don't even sweat. Play in the snow and don't get cold. I'm just a cool young brother who looks kinda old. Run around the world, school on the side. If I commit a crime and get caught, I slide. I got ladies uptown and money on the floor. There's not a thing in the world that I'm asking for. Eu, se fosse você, não sairia por nada na frente da telinha, porque a gente vai anteceder tudo o que vai acontecer no inverno 2008 e ainda tem fashionistas descodificando até o próximo verão. Olha que maravilha! Então, você que tá aí, acompanha agora comigo. Olha só. Vamos fazer um pequeno balancinho fashion. O que a gente vai usar nos próximos 6 meses, né? Bom saber antes. Só parece que vai pra um circo. Nada a ver. Pega a roupa que tá ali na arara e já dormi mais hoje. Vamos começar a botar peças de roupa de tecido inteligente. O que eu tenho, o que você tem, uma marca também tem que ter. Ou seja, ela tem que ter uma característica muito própria. Vai no carão. Chama atenção para outro lado. Pro outro lado, é exatamente. Olha só, ela tá melhor que eu, gente. Ano passado eu trabalhei muito com anos 20, esse ano eu tô trabalhando com anos 30. A gente não tá com tendências tão claras. As pessoas estão indo, eu acho, os estilistas estão indo num caminho mais autoral. Lá no Rio Grande do Sul, você ficava imaginando, ai, um dia eu vou estar aqui nas revistas, não, no meio de todo esse povo. TV, exatamente. Pessoa assim, manequim 48, você quer dar moda, gente? Pode usar estampado? De tudo, desde que tenha atitude. É, eu tenho. O mais legal é que hoje existe a personalidade na moda, quer dizer, cada pessoa com a sua personalidade, usufruindo daquilo que os estilistas propõem e fazendo o seu trabalho. Famosos, para celebridades, seu estilo. Ah, eu sou meio básica, só uso jeans, camisetinha básica. Ninguém merece, só isso? Também isso. Na verdade, eu acho que quem fala isso tem um pouco de insegurança de falar do que realmente gosta ou não sabe do que realmente gosta. Porque a Diana Vreeland, que foi uma editora ferina da Vogue americana, lendária, dizia o seguinte: o problema não é você ter gosto, bom gosto ou você ter mau gosto, o problema é ter falta de gosto. Ai, ó, falta de gosto, nem pensar. Não, se você é um nada, o que você quer dizer? De onde você veio? Pra onde você vai? Entendeu? Todo mundo tem uma identidade e não tem que negar a tua identidade. Se você é do interior, é do interior. Se você é brasileiro lá em Paris, você é um brasileiro, e daí? A diversidade que é bacana, porque se a gente analisar de ponta a ponta do nosso país, que eu já falei isso pra você. É muito diferente a cultura, é muito diferente as crenças. Né? Se você é um brasileiro, vai morar em Paris e você tem vergonha do seu país, eles nunca vão querer saber de você, porque você sempre vai tentar imitar o que eles são e você nunca vai ser o que eles são. Cadê a identidade? E quando você vai sendo quem você é, de repente você conquista por um outro olhar, até pela diferença. Então, assim, a moda, ela procura mostrar uma coisa diferente que ninguém estava olhando.